A falta de sinalização aqui na Praça da República é um dos fatores que contribui para a desorganização do trânsito aqui nessa área. Uma área bem movimentada, diga-se de passagem. Os condutores de veículos têm dificuldade em trafegar nesse trecho. E é justamente para tentar reorganizar essa situação que nos próximos dias um semáforo vai ser instalado aqui. Os trabalhos de demarcação do local exato onde o semáforo será instalado iniciaram na tarde da última quinta-feira. No local, já podemos ter a noção da estrutura que sustentará o semáforo, ferramenta importante no cruzamento do centro comercial. Na área, segundo populares, é comum a ocorrência de acidentes devido ao trecho ser bastante movimentado. Dona Helena, a falta de sinalização, a senhora acha que contribui para toda essa desorganização aqui no centro? Com certeza, porque se tiver o semáforo, todo mundo tem ordem, né? Tanto dos táxis, qualquer carro que passa tem a ordem, né? Onde os pedestres podem estar atravessando a qualquer momento, a qualquer hora. E isso não acontece. Quantas vezes já tem acontecido até acidente, porque às vezes mototaxistas, os carros, eles não param para o pedestre passar. Então o semáforo vai contribuir com certeza muito para a Feira de Bragança. Segundo Adelano Gonçalves, o semáforo trará maior segurança para motoristas e principalmente para os pedestres que trafegam na feira livre. Com certeza. Hoje eu tive contato com a representante da empresa que ganhou a licitação, é uma empresa do Maranhão, e a equipe que vai fazer a implantação dos semáforos, tanto a implantação do semáforo como a revitalização da sinalização horizontal, especificamente as faixas de pedestres, já saíram da cidade de destino deles lá do Maranhão e já estão a caminho de Bragança. Então provavelmente hoje à noite e amanhã já estão chegando na cidade para a gente começar, dar início à implantação desses dois semáforos, tanto aqui no centro comercial como lá do cruzamento do Cheiro Verde, na Zezena, com a Travessa B. Para este taxista, com o semáforo instalado no centro comercial, o fluxo de veículos irá melhorar consideravelmente. Olha, eu acho que vai ser melhor para nós, né? Porque aqui o trânsito aqui é muito coisa, tempo de começo de mês, dá muito engarrafamento, o trânsito aumenta mais. Tá bom demais, eu acho que vai melhorar, com esse semáforo vai melhorar, tenho certeza.